apanhar! Bate nela! Arranca o cabelo dela! Golpe nela! Dá uma porrada nela! Esse é o burro! Eu sou constantemente atacada pela esquerda. Meu crime, ser uma mulher de direita e cristã. Eu acredito numa São Paulo livre de bandidagem, cracolândia e corrupção. Mesmo sem mandato, já lutei muito pelo que você acredita. Imagine eleita. Por isso, vote Amanda Vettorazzo 44333. Você bateria nessa menina? Pois é, a turma da esquerda bateu. Seu nome? Amanda Vettorazzo, a candidata à vereadora mais corajosa que você vai conhecer. Amanda é a candidata que mais estudou e se preparou para ocupar o cargo. São mais de 20 propostas para os principais problemas da cidade. Eu seria a vereadora que vou representar o trabalho do Guto e do Kim na Câmara. São Paulo é a maior cidade da América Latina. Minha missão é torná-la também a melhor. Vote Amanda Vettorazzo 44333. O Lula quer acabar com a minha candidatura. Fui intimada pelo governo por chamar o Lula de ladrão. Posso ser presa, mas não vou me calar por dizer a verdade. Duvida? Joga no Google Amanda Vettorazzo Lula e vote 44333. Propaganda eleitoral é um punhado de picaretas prometendo milagres. Diferente dos outros, Amanda Vettorazzo se preparou para ser vereadora de São Paulo. Me procure na internet e conheça as minhas propostas. Vote Amanda Vettorazzo 44333. Eu sou o deputado estadual Guto Zacarias, vice-líder do Tarcísio em São Paulo. Eu sou o deputado federal Kim Kataguiri e Amanda Vettorazzo é nossa candidata vereadora em São Paulo. Me procure nas redes sociais e conheça as minhas propostas. Vote Amanda Vettorazzo 44333. Eu tenho coragem de enfrentar a esquerda nas redes e na rua. Eu conto com o seu apoio para enfrentar também na Câmara. São Paulo é a maior cidade da América Latina. A minha missão é torná-la também a melhor. Vote Amanda Vettorazzo 44333. Sou a pessoa mais odiada e perseguida pela esquerda. Isso significa que eu tô no caminho certo, concorda? Por isso, vote Amanda Vettorazzo 44333.